Un gran placer para mí estar junto con el señor Wills aquí en mi casa con el Ajaya. Tiene reunión ante ahora aquí con el trabajo junto con la delegación de Holanda y naturalmente con su colega Nang de Nosdush Islam. Bon bienvenido. Bom contar com o Otávio também. Hopi, bom. Um tu ainda tá bom? Sim, um prazer de topar, respeito tanto. De... Última vez nós conversamos, estava bastarato, bando de DHL agora. Sim, não gostou? Só de Gatwerk. Só de Gatwerk, sim. Correto. Contar-me algo. É, bom, não tem particularidade sobre a própria minha viagem em história. É três parlamentos, onde Kosovo, Sint Maarten e Aruba reuniram na Kosovo, adelantar. Foi 12 semanas passadas. Você é muito interessante? Sim, sim, sim. E, vai bom? Vai mais bom, não só tem... un tipo de preconferencia para nos preparar nos puntos nos sintonizar y sincronizar arriba otro de una manera eficaz de tal manera que nos viene como un bloque preparar y manejamos vice acaba sintonizar arriba otro de tune in de tal manera que el punto nan que nos lo viene con este punto nan que nos tu tres parlamento ya no de isenar humán a palabra preparar discutindo, depois vini um teleconference na Kosovo, com tudo e três parlamentos na Aruba, Semate e Kosovo, Antonio Trumbanda, é um holandês, para sim aqui nos estabelecer o ponto na agenda e se apone que naturalmente é reunião na Cana Smooth. Ah, sabe me que era contrário, canando agradável. Sim, de parte de Aruba, Sint Maarten e Kosovo, não se sinta tudo, não se evaluar também, não se sinta de aluna, é dia bispo de conferência para atender e pôr esse ponto, não? Pois para conosco, com a Bindi Caribe, não tem nenhuma particularidade, nem nenhuma surpresa sobre para me ver a história de IPCO, nossa palavra é coisa adelantada. Adelantada na Kosovo. Na Kosovo. Oh, você me entende hoje que você está satisfeito com Costa Cananda? Sim, sim, ele é um trabalho de um ambiente sério, com ponto, não? Bom, te sei, te bom também de palavra adelantada, sobre basicamente, sei, te três segundos, que não tem mais espaço para bem coisa que não conta com ele. Que é um fator surpresa, que é de eliminar virtualmente. Então, basicamente, não está satisfeito. Nossa delegação segura, a bem bom preparar, de Ruba também, que é não sei se não sou esperto que vou terminar também o resultado. Hope contente que vou já melhorar, hope éxito, vou sim dois dias mais por diante. Sim. Eu espero que na final ele também seja um bom palavra não como atende até hoje. Ah não, me te quero que sim, passou não se quita, nem me avisa não se ia adelantar. E agora vou fazer coisas a adelantar, basicamente não tem mais coisas que não conta com ele. E se tem um coisa que nós não conta com ele, é palavra só adelantar também tá, quando se pede um score atender com essa ideia em banda, bem bem como um bloco. Se não estou, tem nos desejo não, não estou, tem nos assunto não para atender. Então, basicamente, se não se acede de uma forma sincronizar, botar ajuda e debate, porque cada tópico tomará uma certa quantidade de minutos, então botar logo o resultado de um minuto que tem, que é também bom, muito contente. Hopi, danke. Não. Mirava um prazer de mirava um dia mais na coisa, para nos volver a charla, mas não sei se vai passar. Ok, danke. E cuida a saúde. Não, tudo. Te grato, danke.